Tem que ser lá embaixo, pai. Não. Não, mas o que ficar aqui à espera que não estou com
Está vermelho. Reinaldo! Thank you.
Pois, então vamos usar. É giro com engandamento. Essa também é daquele filme do Aquel de Lá. Não é? Fica aí, vem aí o comboio. Estão com mais aqueles que têm aqui. Bastante. Então. Será que eles não distribuem aquelas miniaturas? Não sei, faz fácil. Quando vim cá não liga isso. Não é possível que esta gente aqui. Olha, aqui isto mal, isto entra e isto depois vai lá para o bloco sinal.
para? É o lema deste comboio. É para. Não sei o que é.